vai lá. Vai lá, cara. Vai lá, vai lá, vai lá. Segura minha bunda. Vai lá, segura vai lá, bunda. Vai lá. Vai lá. Cadê a mãe? Ainda bem que você pulou fora do carro, velho. Cara, esse aí é as obras que o cara faz. Verdade, bom, né? Engoliu o carro inteiro. Eita! Vai, vai demorar essa porta agora aqui. Não, tem não. Verdade, vai demorar pra cá, ó. Olha só, cara. Rapaz, engoliu o carro, moço. Sumiu o carro aí pra dentro, ó. Sumiu o carro, velho. Engoliu. O carro vai descer de água baixa agora.